Mãe, corre! Corre! Estevão, olha pro lado! Estevão! Acabamos de chegar aqui na Mansão Friends e nós estamos escutando um barulho muito estranho pra aquela parte ali do mato. Gabriel, coisa da sua cabeça, Sério, Gabriel. ó, até o guardinha tá passando aqui, olha ali. Gabriel, tá passando eu tô guardinha. cansada. Eu tô cansada. Não, mãe, mas a gente tem que olhar o que é. Porque vai que é o Mickey malvadão que Gabriel, veio pra cá. não tem nada. Então tá, olha ali, ó. Você tá vendo alguma eu coisa? escutei um barulho lá atrás. E pra que vocês me trouxeram junto? Sendo que é horário de estar dormindo. Não vai estar no meio da rua. Mas é porque se a gente escutou um barulho e é o Mickey malvadão, pode ser que ele entre na Mansão Friends. Então Claro vai que ser não. pior. Como que ele vai entrar? Ele não Igual tem a gente falou da última chave. vez, a gente vai lá olhar sim, Gabriel. entendeu? Então já deixa o like, se inscreve no canal e a gente vai achar ele. Porque eu tô achando que esse barulho foi ele, Gabriel, olha lá atrás. O quê? Olha lá atrás. Nada. A árvore. mano. Tá querendo me assustar já, né? Mas eu vou achar esse Mickey. Ai, Gabriel, isso é Ou tudo não, coisa da eu sua acho que eu não quero cabeça, achar, não. Gabriel. Mas vamos só olhar pra ver se ele tá lá ou não. Tomara que não seja ele. Eu também acho que... Eu também espero que não seja. Gente, eu convenci eles a virem aqui no meio do mato pra gente poder... Ser um kit de flash que é esse? É flash pra gente ver, assim, as coisas. Mas eu já tô vendo aqui com o flash que eu liguei, Eu ué. não quero seu flash, quero o meu. Misericórdia, que é isso? Eita, olha ali o guardinha passando ali de novo. Ó, tá passando ali. Simon, para com isso. Claro que o Mickey não tá aqui, cara. Ó, tá me irritando. Tá me irritando. Ele tá passando com a luz aqui na minha cara. Eu não tô procurando Mickey. Estou procurando dinheiros no chão. Ó, mas tá... Claro que não tem dinheiro aqui, né? Quem é que passa aqui essas horas? Gabriel, O quê? eu acho que tem alguma coisa atrás daquela árvore bem ali. De que árvore? Aquela árvore bem ali. Ai, para de inventar coisa, para de inventar Lá história. nem tem árvore, aquilo nem é Gente, árvore. aqui nem tem nada, nem tem Ali árvore, é nem um tem... arbusto. Onde? Lá. Eu não tô vendo nem árvore aqui, na verdade, né? Então tá cego, né? Tem vários. Não sei. Eu tô falando sério. Eu acho que tem alguma coisa... Eu acho melhor a gente ir andando lá por aquela parte ali que é escura. O que você acha? É melhor a gente ir pro outro lado. Por quê? Vamos pro outro lado, por favor, é sério. Por que a gente vai pra lá se lá tem luz? Normalmente, as coisas ruins sempre ficam na parte Mas eu não quero escura, ir pro entendeu? lado. Ai, que horror, Estevão. As coisas assim não ficam na parte escura que você tá aqui. Eu sou coisa ruim? Que é isso? Ô, Que Estevão, coisa feia. Quem tá de palhaçada com essa carinha? Você tá me tirando a paciência hoje. gente, agora não é hora de ficar brincando com essas coisas. Coisa Não, mas séria. Tá bom, já decidimos. Cadê a Nós mãe vamos que pra manda parte vocês escura. dormir cedo? Cadê? Vamos Tá pra bem parte bosta. escura. Decidimos agora, na verdade, eu decidi por eles, porque eles são tudo medrosos, entendeu? Que nós vamos pela parte escura, porque a parte escura é sempre onde tem o bicho e é onde eu escutei o barulho. Gabriel. Então, se tiver algum bicho, a gente vai ver lá na parte escura, né? Gabriel. Meu Deus, um bicho. Cara, Estevão Ó, não tá normal, cara, Sai né? daqui. Para de brincadeira, Estevão. Tô falando Daqui sério. a pouco eu vou jogar ele lá no meio, eu espero que o Mickey leve ele. Gabriel, o Mickey tá te ligando. Ai, que é isso? Estevão, Bom, para com essas para coisas. de gracinha. Vamos pra parte escura agora, vem. Ai, é pra cá, pra esse lado aqui. Pra ali que eu tô Vamos- falando. Não, pra cá. Olha lá, é bem escuro, bem sombrio. Vem. Ah, então vamos. Vem, Ei, Estevão! Estevão! Vem. Gente, ele foi lá pro outro lado. Então vamos, sozinho, Tá bom, sem o Estevão. vamos. Gente, o Gabriel inventou que escutou Ai, será que ele alguma vai coisa. Ai, Calma, eu não vamos queria pensar. ir, não. Gente, tem alguma coisa aqui. Tá infestado. Mãe, eu vi muita coisa ali, eu acho que é barata. Que horrível. Sim, ó, tem muito negócio aqui assim. Não, mas é ali, ó. Tem alguma coisa. Mãe, corre! Corre! Estevão, olha pro lado. Estevão! Estevão, olha ali, Estevão! Corre! Vai, gente, sai daqui rápido, vamos pra mansão. Vamos, corre! Olha aquilo! O Mickey malvadão tá ali. Vocês viram? Tinha um monte de aranha no chão. Eu fiquei Estevão, apavorado. você é lerdo, o Mickey malvadão tava do seu lado. Nem vi nada sobre as aranhas. Quase que ele te pegou. Eu não acredito que ele não viu o Mickey. Olha ali, ele tá vindo. Pega a chave rápido. Vai, mãe, corre. Gente, o que é aquilo? Vamos tentar. Ai, Estevão, a chave. Vai. Pega a chave, vai. Eu vou tentar atrasar ele. Mãe, pega a chave. Eu vou tacar meu chinelo nele. O quê? Não vai dar certo, tem que ser a chave. Estevão, não. Você jogou a chave perto dele. Estevão, você jogou a chave. Mãe. Cadê a chave do carro? Mãe, eu não sei, não tá comigo. Ah, tá sim. Tá comigo a chave do carro. Vai, abre. Vamos entrar. Ele pegou a chave da mansão Friends. Entra rápido. E agora?
Vamos trancar o carro. Entrar. Olha ali. Gente, Ele tá lá fora. O Estevão saiu. O Estevão é doido. Estevão, o que você foi fazer? Eu peguei. Estevão, você pegou a chave, mas ele tá aqui fora agora. Gente, trava as portas. Estevão, Olha ali. Ai, meu Deus, ele tá aí na janela. Vai, finge que não tá vendo ele. Finge que não tá vendo ele. Vai que assim ele vai embora. fica quieto. Eu acho que ele não tá vendo a gente. Silêncio. Eu acho que ele não tá nos vendo. O vidro é escuro. Eu acho que Ainda ele mais não com tá esse vendo. flashzão. Para. Silêncio, eu acho que ele Silêncio, não tá Estevão, silêncio. Que é isso? vendo. Ele tá... Ai, ele quase caiu. Coitado, ele quase caiu. Ai, ele tá vindo pra minha porta. Tá vindo pra minha porta. Sua porta tá trancada, né? Tá. Ai, trancada. Que medo. Eu acho que tá. Vamos Eu ver as tranquei. luvas, checa se tá Eu trancada. tranquei já. Como que a gente vai sair daqui agora? Tive uma ideia. Não buzina. Ele tá indo embora. Ele tá indo embora? Foi o poder da buzina. Ainda bem, ele tá indo embora. Eu acho que agora que ele tá indo embora, a gente pode sair correndo, já que o senhor pegou a chave. E aí a gente pode ir embora. Abre. Ai, como assim é só abrir aqui? Pronto, abriu. Abriu. E se o barulho chamar ele? E agora? Vai, desce devagar, vai. Gente, agora ele tá indo embora, olha ali. Soube. Será que ele foi Vamos embora? ver pra qual lado ele vai. Que vir pra qual lado ele vai? A gente tem que correr lá pra dentro. Gabriel, Eu quero ir pro lado da minha cama. antes que ele esconde. volte... Vamos sair, vai. Debaixo da coberta. Corre. Ele tá indo embora. Mas se você pegou a chave certa? Não sei. E se ele pegou a Eu tô chave? com a chave. Ele Se pegou a chave? Ele fez a cópia da nossa chave. Não quando tinha como ele fazer a pegou. cópia, né? Foi tipo muito rápido. Gabriel, ele tem poderes. Você não... Não. Ele tá voltando e Estevão trancou. Estevão, para de gracinha. Abre aqui. Ele tá voltando. Olha ele. Socorro, ele tá voltando. Abre. Estevão, para de brincadeira. Ele tá voltando. Sério. Estevão, não, abre. Gente, Estevão vai fazer a gente ser pego. Vai, Estevão, ele tá ali. Entra, rápido. Vai, mãe. O que é aquilo? Ele tá vindo. Silêncio, porque se ele tá nos vendo, mãe. Estevão, olha ali, olha lá no vidro. Olha ali. Abaixa. Shhh. Abaixa, seu lerdo. Abaixa. Mas e se eu abaixo e vou pra cima? Gente, ele Para, Estevão. Não, Estevão, para. tá parado. Ele tá parado. Sério. Eu acho melhor a gente entrar e trancar a porta. Eu vou sair aqui. Vamos entrar e trancar a porta. Vem, entrar e trancar a porta. Vamos sair daqui rápido. Estevão, para de gracinha. Gente, eu acho que o Estevão, ele não tá entendendo, é sério isso. O Mickey nos perseguiu até aqui. Para. Ele ainda tá lá na porta. Será que ele congelou? Gente, eu acho que ele congelou, ele não tá se mexendo. Tipo, Eu acho que ele tá Quê? tentando... Ele tá esperando a gente... Aqui, ele tá indo aqui. Olha, ele tá saindo de novo. Não, eu acho que ele não tá indo embora. Eu acho que ele tem uma passagem secreta. Ai, ele voltou rápido. Ele voltou. Olha ali. Ele tá tentando abrir a porta. Ele tá tentando entrar, Gabriel. Ele tá tentando abrir a porta da mansão Friends. E agora? Olha ali. Gente, a gente avisa alguém, será? Avisar quem? Ué, o pessoal daqui. Vamos chamar a polícia. Mãe, mas sempre quando chama, ele sai rápido. Você acha que ele vai ficar aqui parado? Ele tá indo embora. Ele consegue ver quando a polícia tá vindo, até porque o olho dele parece que tem assim, um olho pra cada lado, ó. Que olhão pra cada lado. E você não tem olho, né? Porque ele tava do seu lado e você não viu. Eu vi a aranha no chão. Nossa, o Estevão é deixa eu muito... ver se ele já Não, foi. mãe, não vai. Sério. Mãe, que é isso? Me dá a chave, me dá a chave. Pra quê? Pra que... Não, pra vai que ela quer a esperar chave? pra onde? Ela quer abrir e ela quer que a gente seja pego. Não é possível. Ai, Estevão, eu tô com medo de ir lá. E agora? Você tá indo, então? Fica aí. Eu tô com medo de ir, não quer dizer que eu não vou, né? Onde que ele tá? Eu acho que ele foi embora. Agora ele Quê? foi embora. Agora ele foi embora. Foi embora? Ai, ainda bem. Gente, tivemos a ideia de que abrir a porta. Abri. Isso. Porque já tava fechado, então não tinha como fechar de novo. É claro, né? O quê? Vocês... E se ele tiver aí, gente? Se ele tiver aí, eu vou fechar, vou deixar você... Senhor Mickey! Estevão, para! Vai que o Mickey malvadão volta. É porque você tem que chamar pra ver se a pessoa tá indo pra Não, eu acho que ele foi embora. Pra onde que ele sempre vai, será? O quê? Ele subiu essa rua. Ele fez o quê? Ele subiu essa rua. Subiu a rua? Subiu a rua.
Acho que foi. Ah, mas o bom é que ele foi embora, né? Foi embora? Gente, então esse foi o vídeo. E nós descobrimos que realmente o Mickey veio pra cá de novo. Nós descobrimos que o Mickey tem poderes. E ele sempre nos segue, então já era. Ele se teletransporta. Ai, misericórdia, gente, é isso. Então já deixa o like, se inscreve no canal e nos ajuda a saber pra onde que o Mickey sempre vai. Exatamente, gente. Comenta nesse vídeo, por favor.